Olá pessoal, umas boas-vindas a todos aqui para nossa live hoje aqui do Feminicert Brasil. Queremos agradecer desde já vocês aí que estão conosco, tá bom? E convidar vocês para que possam compartilhar no perfil de vocês aí nos grupos que vocês fazem parte. Compartilhem, por favor, essa live, né, para que nós possamos ter mais pessoas conosco, acompanhando aqui hoje o tema bacana que a gente vai falar para vocês. Sobre a indexação do Feminicert, vamos mostrar alguns projetos de indexação, né, os mais recentes que entraram aí. A gente vai ter dois convidados especiais que vão estar conosco e vão poder nos apresentar um pouquinho desses projetos, vão fazer uma prática, falar para nós das instruções do projeto. E com certeza vocês, por favor, podem ir mandando suas perguntas, comentários aí, tá bom? Então você que está na nossa live aí, vai no chat aí curtindo, dando um like, tá bom? É, você pode já colocar perguntas que você tiver do projeto que a gente vai falar hoje, basicamente dois projetos. Vamos falar do projeto de indexação do Paraná, tá bom? E também vamos falar do projeto de indexação da Bahia, que são os dois mais recentes que saíram aí. O de Minas Gerais também saiu, ele está fora do ar por enquanto, acabou os lotes aí, logo vai subir de novo. Então hoje a gente vai falar especificamente sobre projeto Paraná e Bahia, tá bom? Então, quem tem pergunta já aí sobre esses projetos, já pode ir colocando as perguntas aí no nosso chat da live. Nós temos conosco aqui o pessoal que vai nos ajudar a trazer as perguntas durante o evento, tá bom? E logicamente que durante a transmissão, conforme você vai tendo mais perguntas, comentários também, nós vamos coletando para trazer para cá. Então, pessoal, a participação de vocês é muito importante para nós. E por favor, coloque aí no chat também, conta para nós aí de onde você reside. Qual cidade, qual estado, tá bom? Queremos saber de onde vocês estão conosco aí. Vai ser muito legal. A gente vai trazer para cá também essa informação, tá bom? Meu nome é Adriano Almeida, sou gerente de Feminicert Brasil e tenho a grande satisfação de estar com vocês em mais essa live aqui pelo Facebook, tá bom? Se você ainda não está seguindo nossos canais oficiais, por favor, está convidado a seguir esse que você tá conosco agora, que é a página Feminicert Brasil no Facebook. Tá bom? Pode dar um curtir lá na nossa página para você poder seguir. E também temos o canal no Instagram, que é o Instagram, né? FeminicertBRA, tá bom? Arroba FeminicertBRA. No Instagram também você pode seguir a gente lá. Todos os dias da semana nós colocamos conteúdo novo para vocês, informações, novidades que surgem aí, novas funcionalidades dos produtos Feminicert, da árvore, dos aplicativos. Recordações, tá bom? E tem muito tema bacana chegando aí, pessoal. Logo, acredito que daqui a algumas semanas aí, a gente vai começar a falar para vocês também sobre outros projetos bem avançados que o Feminicert está aí com parceiros, tá bom? Projetos sobre DNA, pesquisas genealógicas, né? Testes genealógicos de DNA. Então, vai ser outro tema bacana que a gente vai estar falando com vocês também em breve, tá bom? Sobre vários temas diferentes. Mês que vem, né, que vai ser o mês de junho, nós teremos já previsto também uma outra live, onde nós estaremos falando com vocês sobre especificamente sobre revisão de registro, tá bom? Então hoje a gente vai estar falando com vocês sobre indexação e a importância da qualidade na indexação do Feminicert. E na semana que vem nós vamos estar falando com vocês mais a miúde, no próximo mês, sobre a revisão e o backlog. Tá bom? A gente vai explicar de novo aí, com mais detalhes, informações atualizadas sobre o backlog, tá bom? Atraso na revisão de registro. Vamos estar trazendo a informação atualizada para vocês. Tá legal, pessoal? Então vai ser bem joia. Na live de hoje, deixa eu compartilhar aqui com vocês a minha tela, só um minutinho. Temos dois convidados especiais e nós já vamos já começar a falar sobre o tema de hoje, né? Porque eu sei que o tempo de vocês aí é precioso. Já vamos direto ao ponto, tá bom? Vou só compartilhar então aqui a minha tela com vocês, só um instante. Legal. Vamos aqui então chamar nossos amigos. Se vocês puderem então abrir aí, prezados convidados, né? Temos hoje conosco aí, pessoal, o Elder Lopes, tá legal? E também a Sister Coronete, que estão conosco hoje aqui nessa transmissão do Feminicert. E eles vão estar falando conosco sobre esses projetos, né, da indexação nessa noite.
Deixa eu só atualizar aqui, só um minutinho, nossa tela, para que apareça também nosso amigo aqui, Elder Lopes. Ótimo. Legal, pessoal. Bacana. Como é que tá aí, Elder Lopes? Fala para nós, Elder Lopes. De onde você fala para nós aí hoje? Opa, estou falando de Teresina, do Piauí. Bacana. Muita gente conhece como a Terra Quente, mas esses dias tá um friozinho aqui, tá? Estamos assim, beirando os 30 graus. Bacana. E o Elder Lopes é um missionário, tá, pessoal? De história da família, missionário Family Search. Já há quanto tempo, Elder Lopes? Missionário. Eu estou no meu quinto ano, né? Uau! Tô entrando no meu quinto ano agora, no suporte, né? Bacana, obrigado por estar conosco, meu amigo. Também temos aqui, que você está vendo aí, pessoal, a Sister Coronete. De onde você fala, Sister? Oi, boa noite. Estou falando de Santos, São Paulo. Bacana. E há quanto tempo já está aí no suporte do Family Search como missionário? 7 meses. Ah, 7 meses. Mas, ó, pessoal, eu sei que vários de vocês que estão acompanhando a gente já conhece, né? A Michelle Coronetti há bastante tempo, né? Ela já é voluntária na indexação há muito tempo no assunto de história da família. Eu sei que faz parte de vários grupos aí. Então, bacana que agora é uma missionária também. Bem-vinda conosco, sister. Obrigado. Obrigada. Pessoal, vamos passar então agora aqui o tempo para o Elder Lopes. Ele vai então falar para nós, ele vai anunciar qual o projeto que ele vai falar. Já vai compartilhando a tela conosco e já vai mostrando para nós o primeiro projeto de indexação de hoje à noite da nossa live aqui, tá bom? Continuem colocando no grupo aí no chat suas perguntas, comentários, de onde vocês falam, tá bom? Meu amigo Eder Lopes, tempo é seu, meu amigo. Pode ir em frente aí, por favor. Tá no mudo. Tá, só um minutinho aqui, que eu queria. Você acha interessante fazer do início, início, início? Como abrir um lote, ou já posso abrir um lote já tendo baixado? Eu acho que O que você você achar acha? melhor, Edu, que você achar que dá tempo de mostrar, pode ir em frente. Ah, então beleza, eu vou compartilhar minha tela aqui. Quando chegar aí, me avisa, por favor. Pronto, já estamos vendo a sua tela, Helder. Então, beleza. Então, aqui é a página inicial da indexação web, né? Indexação web. Aqui fica a caixinha dos meus lotes. Uma coisa que às vezes acontece, você abre um lote e não faz uma devolução correta, então você vai juntando aqui vários lotes aqui nesse espaço. Então, aqui nesse espaço, ele cabe, se não me engano, 10 lotes apenas que estacionado, vamos dizer assim. Então, se você for abrir o 11º, vai dar um erro, não vai abrir. Então, é interessante que você sempre mantenha limpo. Você pode fazer assim, ó. Tem aqui o nome organizar, você clica aqui em organizar, e aí você pode marcar todos os lotes que tiverem aqui estacionado e devolver, caso você não queira mais trabalhar naqueles lotes, certo? Então, a sua pasta aqui vai ficar limpa, ó, zerada. E aí você consegue baixar novamente mais 10 lotes para trabalhar. Então, para baixar seu primeiro lote, você vem aqui no botãozinho azul, procurar lotes, tá? Eu tenho aqui duas funções, indexação e revisão, então ele vai habilitar aqui os dois botões. Quem está começando apenas na indexação, vai ter apenas a opção indexação e vai estar habilitado apenas o botão indexar, tá? Então, nós vamos trabalhar aqui, vamos mostrar aqui, falar a respeito hoje sobre o projeto do Paraná e o projeto da Bahia. O projeto de Minas Gerais, que nós iríamos mostrar também, já temos a boa surpresa que ele já foi 100% indexado e revisado, né? O bom é que ele não ficou estacionado para ser revisado. Então, como ele era um projeto teoricamente pequeno, ele foi feito as duas etapas. Então, em breve ele já estará disponível para pesquisa no site do Family Search. Então, abrindo aqui o projeto do Paraná, nós temos dois projetos do Paraná hoje na base, tá? Dois projetos de registro civil que eles trazem casamento, nascimento e óbito, ok? Então, a primeira coisa que você vai fazer quando você abre esse projeto
é dizer se a imagem deve ser indexada ou não. Tá? Como é isso? A primeira coisa que você tem que fazer é responder essa perguntinha aqui. Esta imagem deve ser indexada? Sim. Não. É uma imagem repetida? Não. Sem dado a ser extraído. Muito cuidado. Principalmente com as letras do projeto do Paraná. Ela tem assim uma... pode-se dizer algumas coisas difíceis, né? Algumas pessoas podem não entender. Esse aqui eu consigo entender, mas tem pessoas que não vão conseguir entender. E ela acaba marcando, esse projeto acaba marcando, por causa dessas letras, que ela não consegue entender, como sem dado a ser extraído, tá? Então, não faça isso. Se você abriu o projeto do Paraná, que tem essas letrinhas aqui, assim, que você acha que é difícil para você, o que é que você vai fazer? Você vai clicar em lote e vai clicar em devolver o lote. Pronto, não vai te prejudicar em nada, vai devolver o lote. Mas você não deve marcar como sem dado a ser extraído. Aí sim vai estar te prejudicando, porque outra pessoa que tem um pouco mais de experiência, ela vai entender o que está escrito aqui, ok? Então a primeira coisa é que eu estou conseguindo entender as letras, vou dizer sim. Então vou passar para a próxima imagem, a imagem 2 aqui. Já está um pouco mais assim difícil, sim, porque está claro, vou... continuar dizendo sim, né, e dizer sim. Pronto, aqui ela vai chegar no tipo de projeto, né, a que se refere esse tipo de documento que está aqui. Então aqui eu tenho uma opção aqui, ó, nascimento, casamento e óbito, tá, então vai abrir três formulários diferentes de acordo com o projeto. Então vamos supor que esse aqui seja de... Vamos lá, vamos descobrir aqui rapidamente. Distrito, determinou. Aqui. Se alguém conhece, se estiver enxergando aí qual o objetivo, você me fala logo. Então, casamento, é isso? Tá, vamos supor que seja de casamento aqui, tá? Eu não consegui identificar. Vamos supor que seja de casamento. Aqui tem, teoricamente era para ter um número de... do registro, mas não tem aqui o número aqui, né? A pessoa que tem. Nenhum deles tem sua página. Beleza, mas o que é que eu quero dizer para vocês? Talvez, Helder, uma dica aí seja você clicar nessa aba que tem o botão de mais, menos, último botão aí para ver talvez a página anterior ou posterior, você tem uma pista. Não, assim, é isso que eu ia dizer. Mas era o seguinte, por exemplo, vamos supor que aqui, ó, esse aqui, ele já é o restante de uma outra página, isso. Certo? De uma outra página. E o projeto novo e o registro começa aqui, nesse segundo aqui. Então, eu aqui que abri esse projeto, eu tenho que começar a indexar desse registro aqui. Então, fazer esse aqui, tá? Pegar todos os dados que tem dele e vir até aqui, ó. Veja que ele finaliza aqui. E finaliza aqui. E aí eu vou abrir mais um registro para esse aqui, ó, que está registro 1 de 1. Vou abrir para o segundo registro. Então, vou criar o segundo registro para ele, também lá de casamento, e vou indexar aqui, vou iniciar essa indexação aqui, certo? Aí vem aquilo que a Adriana acabou de falar, vou começar aqui, aí eu vou usar aqui essa ferramentazinha aqui, que vai me mostrar a próxima imagem que vai estar continuando, né? Que vai estar continuando para ele. Que na realidade ele vai estar aqui, não vai nem precisar, porque ele é posterior. Então, ele vai estar aqui, ó. E aí, eu continuo com esse aqui. Com esse registro aqui. Certo? Eu continuo com esse aqui. É isso mesmo? Esse está brabo, hein? Porque eles não têm numeração, fica muito... Mas lá em cima tem, né? Tem a 129,
Pronto, aqui é isso mesmo. Ela vem para cá, ela termina aqui. Então, esse segundo registro lá da segunda imagem, ó, esse segundo registro é esse aqui, continua aqui. Certo? E aqui vai ser... Cadê? Continua aqui. Não é isso? Esse aqui é o segundo registro. Então, ele continua na segunda imagem aqui, ó. Pega o restantezinho dele aqui e você preenche lá o segundo registro lá no primeiro registro. Quando for fazer a segunda imagem, ó, você já tem que já é no primeiro registro da segunda imagem de 4. Né? Então, assim, você nunca vai usar a imagem anterior, sempre vai ser o posterior. Porque senão você vai estar indexando, que vai sempre indexar, vai ser sempre para frente, né? Seu registro vai estar sempre para frente. Deixa eu ver se tem um lote aqui melhorzinho para se trabalhar. É, talvez uma dica importante aí, Helder, que você fez agora, né? Quando o pessoal pegar um lote que talvez não está entendendo legal ou achou muito difícil, pode fazer isso que você fez, pode devolver o lote, certo? Certo. Ó, esse aqui está melhorzinho de fazer o exemplo. Pronto. Aumenta então, um pouquinho aqui, ó, mais, por favor. Na imagem. Que aqui na live, aí já está melhor. Pronto. Aqui na imagem 1, ó. Imagem 1, são 4 imagens. Imagem 1, registro 1. Então, aqui na imagem 1, eu vou ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, e aqui o 6, vamos ver se ele tá finalizado o 6, né? Então, o 6 ele vai continuar aqui, ó. Não, o 6 tá certinho, ele tá dando as páginas cheias. Mas é assim, se você sempre vai iniciar com registro cheio, né? Fazer o registro cheio. E quando o seu registro tiver apenas a metade, aí você usa esse botãozinho aqui para ir buscar a imagem que está na frente. E aí você vai pegar os dados que está passando para um outro projeto e vai completar o registro, certo? A outra pessoa que vai receber o lote com o registro incompleto, ela não deve indexar, não deve abrir um registro para aquele lote que está incompleto. Então, tem que se confiar que o indexador que pegou o início do projeto, ele que vai fazer esse registro. Nesse caso aqui, você vai criar mais, como ele é de 6 em cada página, você vai abrir mais 5 registros, né? Um que ele já vem padrão, e você vai criar mais 6 para ele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ó, 6. Então, se por acaso aqui, esse aqui tivesse, vamos ver aqui o último, pronto. O último aqui também não está, ele está finalizando. Então, esse registro aqui não vai ter esse problema. Mas se tiver problema, se estiver faltando aqui um pedacinho, no último, se estiver faltando, aí você usa essa ferramentazinha aqui e vai ver aqui na frente dele, ó, o restante do projeto dele. Então, você faz a indexação dos projetos, certo? Então, é ter muito cuidado, ter bastante atenção com relação à caligrafia, tá? E o principal é você realmente saber o que está fazendo. A gente tem tido muitos problemas de pessoas que pegam o projeto, em vez de fazer o básico, se não sabe devolver, elas pegam, ficam escrevendo aqui, preenchem, ficam fazendo coisas que não devem ser feitas. Então, todos os projetos, eles passam por uma triagem, tanto como outras pessoas que fazem revisão,
como pelos missionários, como pela a base que vai fazer a publicação desses registros. Então, todos eles são... Pode até demorar assim, ah, você aprontou ontem. Existem algumas coisas que são emergenciais, né? Mas todos os projetos são vistos e revistos, e mesmo assim ainda escapa algumas coisas. Então, alguns nomes são publicados, às vezes, infelizmente, com uma caligrafia errada. Algumas pessoas relatam para o suporte que encontraram o nome dos seus parentes escrito de forma errada. Então, isso é muito triste, né? Assim, às vezes as pessoas ficam chateadas e ligam para o suporte, pedem para a gente editar, fazer uma modificação. E aí a gente não tem pessoal para fazer tudo isso. Ainda não temos recurso para fazer essas correções, tá certo? Então, se você não entendeu, abriu o lote, não entendeu, só vem aqui, ó, lote, devolver o lote. Não vai ter problema algum. Esse lote vai ser indexado por alguém que sabe, tá? Então, assim, fica a dica, que a gente possa realmente trabalhar com zelo, tá? Não adianta correr, a gente não está atrás de números, nós estamos atrás de qualidade, porque se tiver qualidade, vai ficar muito mais fácil das pessoas encontrar seus parentes, né? Então, é isso, espero ter ajudado, a gente está disponível para perguntas, tá certo? Ok, Adriano? Maravilha, meu amigo, show de bola, Elder Lopes. Tem uma perguntinha aqui que eu vou deixar para ti, já que você está no ar aí conosco, que é o seguinte, é uma pergunta que é meio corriqueira, mas com certeza você vai poder nos ajudar. O pessoal está perguntando aqui de novo, né? Olha, passei de 1.005 indexações, já estou com 1.005 indexações, ainda não me tornei um revisor, não está abrindo lá o botãozinho de revisar. Então, o que é preciso para se tornar um revisor e quando geralmente isso acontece, Elder Lopes? Beleza, olha só, eu tenho aqui, ó, meu total de indexações, ok? Então, eu tenho 10 mil indexações e tenho 19 mil revisão, ok? Então, em janeiro desse ano, houve a unificação dos números de indexações do sistema antigo com a indexação web. E aí você acaba vendo aqui que tem mais de 1.000, que tem 2.000. Mas, infelizmente, eu acredito que você não tenha os números na web. Então, você pode mandar um e-mail para o suporte, tá? Informa apenas o seu usuário da CondaSud, que aí vai chegar para mim e eu vou lhe dizer quantas indexações você tem na indexação web. Então, assim, hoje, para se tornar um revisor, a gente precisa ter pelo menos 1.000 nomes indexados, com a variação de 20% de erro. Essa opção hoje de se tornar revisor, não somos nós que damos esse acesso, é o próprio sistema, ele faz esse cálculo e o próprio sistema faz a liberação para você se tornar um revisor em até 24 horas. Então, quando você chega a 1.000, o sistema começa a avaliar as suas indexações e aí, depois de 24 horas, ele faz a liberação automática para você e vai aparecer lá aquele botãozinho de revisar, tá certo? Então, assim, manda o e-mail para o suporte, tá? Manda somente seu usuário da CondaSud, diga que quer verificar suas indexações, quanto vocês têm na web, e a gente responde sem problema. Maravilha, Elder Lopes, show de bola. Olha, queremos agradecer demais aí, temos pessoal de várias partes do Brasil, né, falando aí conosco, assistindo a live, pessoal de Campinas, São Paulo, Dourados, Mato Grosso do Sul, Bahia, Fortaleza, Currais Novos, Goiânia, Santo Ângelo, Porto Alegre, Fortaleza, São Vicente, né, e vários outros lugares aqui que a gente vai trazendo para vocês durante a live aí, pessoal. Então, show de bola. Obrigado pelo que vocês estarem conosco, tá bom? Pode ir compartilhando a live aí para que mais pessoas possam estar acompanhando conosco, tá bom? Dá o seu like aí na nossa live. Obrigado demais. Então, Elder Lopes mostrou para nós um pouquinho sobre o projeto de indexação projeto de indexação do Paraná, tá bom? E foi muito legal. Agora, nós vamos passar então para o segundo projeto, tá bom? Que nós vamos falar hoje à noite. E dessa vez, então, a Sister Coronete vai falar para nós sobre um outro projeto também que tá em alta aí na nossa plataforma, tá bom? No comecinho aí, principalmente, teve várias
várias dúvidas, né, que o pessoal teve. É um projeto um pouco diferente. Nos Estados Unidos, o pessoal está acostumado a essas listas, né, com várias informações diferentes, porque lá eles fazem muito indexação de censo, né? Então, página de censo, geralmente, cada página tem listado ali várias pessoas. Essas listas de passageiro agora, do projeto da Bahia, por exemplo, é novidade para muitos de nós aqui no Brasil, tá bom? Tentamos caprichar ali nas instruções, mas a prática é melhor do que tudo, né? Então, a Cícera Coronetti vai dar uma passada para nós agora aí para nos esclarecer. Então, dúvidas, pessoal, que vocês tiverem, vai colocando no chat aí, tá bom? Do projeto da Bahia. A gente vai trazendo para ela aí, ela vai fazer então uma demonstração para nós. Maravilha, Sister, o tempo é contigo aí agora. Tá, vou compartilhar minha tela então. Tá aparecendo? Por enquanto, não. Repete o processo, clicando de novo no botão. Agora. Opa, agora estamos. Estamos vendo. Tá lá na indexação já. Perfeito. Então, já tinha baixado aqui um projeto, né? Um lote do projeto Bahia. Então, aqui sempre vem procurar lotes, né? O Helder Lopes já mostrou, então eu vou dar uma adiantadinha, tá? Já vou abrir ele direto. Como o Adriano falou, listas, né, são novidade no Brasil, mas quem já fez de outros países sabe mais ou menos como funciona. Então, tem algumas coisas que a gente pode fazer para facilitar bastante, tá? Então, uma das coisas que a gente pode fazer, primeiro ele vem, né, da mesma forma, perguntando aqui, né? Então, normalmente a gente abre aqui para ver a letra, se está ok, né, se é um documento mesmo, e diz sim. Mesma coisa que o Helder Lopes falou, né, nunca devolva ou diga que é um lote sem dados a serem extraídos, porque a letra está difícil, né, devolve o lote, vem aqui, devolve o lote, que uma outra pessoa vai fazer sem problema, tá? Então, que já foi para o próximo, eu vou começar, então, a indexar os dados, né. Então, como é uma lista, a gente precisa colocar todo mundo que está aqui. Então, ó, esse aqui veio com o número de página. Tem algumas páginas que não vêm. Então, a gente simplesmente pula o campo, né? Uma dificuldade também que a gente tem reparado é que era um carimbo, um impresso na época, e as pessoas consertaram, né, os números. Então, fica uma coisinha meio esquisitinha. Então, para interpretar que isso aqui é 1897, o que, que a gente pode fazer? Verificar as próximas páginas, tá? Deixa eu só mexer aqui um pouquinho. Então, vamos lá, vamos ver o que vai dar. Ó, uma outra página. E aqui, ó, a mesma coisa. Então, fica mais fácil de interpretar quando você olha outras páginas, né? Então, 1897, tá? Ok. Como é uma lista e a gente corre um grande risco de se perder, essa dica aqui é muito boa. Ó, vem aqui, entrada de dados, mostrar destaque, tá? Então, aqui vai vir uma fitinha que eu vou poder acompanhar e colocar o nome de todo mundo. Nós também estamos acostumados a ter só o formulário para preencher essa listinha, né? Mas existem umas outras formas que para esse tipo são melhores. É o tabela ou o horizontal. Quando eu coloco em tabela, ele vai colocando os dados dessa forma. Então, fica mais fácil de acompanhar aqui, né, todos os dados que eu preciso. No caso aqui, eu não tenho idade, eu não tenho sexo, indicação, eu não tenho idade, eu não tenho ano de nascimento, eu não tenho local de nascimento. Esse local aqui não é o local de nascimento e nem a nacionalidade, né? Pode ser que a pessoa nasceu no Brasil, mas tem outra nacionalidade, tem uma nacionalidade italiana, por exemplo. Então, nós não preenchemos nenhum desses campos nesse projeto, tá? Uma outra forma aqui é o horizontal, e aí ele vai dar uma linha só, e eu vou colocando aqui criar novo registro ou indo para o próximo registro, tá?
Eu vou voltar para o formulário, porque está todo mundo acostumado a ver pelo formulário. Então, indexei aqui número da página, ano do evento, venho aqui no nome da pessoa, né? Ah, então, Leandro, né? Sobrenome, primeiro sobrenome, ele só tem um no caso. É, segundo as regras, né, da indexação, nós devemos sempre colocar o sobrenome como está escrito e não incluir, né, títulos. E os sobrenomes, eles precisam acompanhar o dos, da, de, ok? Sempre. Então, ó, se eu puxar ali as instruções do projeto, eu vou ter mais informações que são muito importantes para a gente seguir. Então, é muito importante a gente sempre, né, clicar aqui e verificar o que que eu preciso fazer, tá? Então, vai ter várias informações. E essa informação de que o dos, o de, o da acompanha o sobrenome é muito importante. Eu nunca vou colocar, por exemplo, separar, porque eu preciso obrigatoriamente colocar um campo aqui. Esse campo nem é obrigatório, ele não tem um asterisco. Então, nunca façam isso, né? Isso acaba prejudicando. Vou deixar ele aqui direitinho, tá? Como eu já falei, não tem indicação se é masculino ou feminino, não tem idade, não tem ano de nascimento, não tem local. Eu vou criar um novo registro. Como é uma lista, nós já sabemos que tem aproximadamente 58 registros por página. Então, eu posso clicar aqui e abrir um novo registro, ou eu posso vir aqui diretamente e já criar mais registros, né? Depois do último, já acrescenta, então ele já vem aqui, ó, ele já tem e eu vou direto. Aí fica legal entrar naquele modo que eu falei, horizontal ou tabela, tá? Uma outra coisa que eu gosto de fazer, e isso depende muito da pessoa, é vir aqui em configurações, né, que eu posso mudar a cor do destaque que eu quero, a transparência. Eu posso mudar também o preenchimento automático, porque eu gosto que ele esteja ativado em todos os campos. Tem gente que prefere que não esteja em nenhum campo e tem gente que prefere deixar só o padrão. Então, depende muito da pessoa, né? Indexação é algo bem individual. Tá? Então, já vou deixar aqui aplicado, porque eu gosto que preencha tudo. Então, quando eu faço isso, o que que acontece? Ele vai guardar os dados que eu lancei anteriormente. A gente só precisa tomar cuidado para ver se está realmente saindo como deve ser, né? Então, aqui eu vou colocar João Francisco, que é o nome, tudo nome. E aqui o sobrenome dele, né? Às vezes o pessoal coloca o pingo meio fora do lugar, tá, gente? Então, precisa tomar cuidado. Aqui tá falando e duas sobrinhas. Não tem nome das sobrinhas, então nós não vamos colocar, tá? Vou com o tab para o próximo registro. Então, de novo, eu vou colocando os dados e vou indexar o próximo. Isso aqui, pessoal, eu não tenho como saber se é um nome ou um sobrenome. Então, eu vou deixar aqui no campo nome, porque, como dizem as regras, se eu tenho dúvida se é um nome ou sobrenome, eu mantenho aqui, tá? Quando eu escrever o D, já vai aparecer o dos Santos, então já posso ir para o próximo registro. Seguindo, indexação é algo muito rápido. Isso aqui parece um G. E aqui vai ser o D Santana. Então, eu posso usar o apóstrofo aqui e preencher o sobrenome como está escrito aqui, tá? Então, acredito que essas são as dicas que a gente tem. Pode falar. Temos algumas perguntas aqui. Podemos soltar já para ti? Pode. Vamos lá. Ó, tem várias aqui. Vamos lá, vamos começar pela primeira que chegou aqui, talvez. Quando o lote, os nomes são um pouco ruins de se ver, eu queria saber aquele que não tem o número da página e nem a idade. A gente só coloca o nome dele, o nome das pessoas. Estamos fazendo certo?
Então ele está dizendo, a gente só colocou só os nomes, não colocamos idade, né? Só os nomes. Estamos fazendo certo? Se não tem idade, como é que eu vou adivinhar? Está fazendo certo, sim. Né? Se não tem número de página, também não vou colocar, não tenho como adivinhar. Eu não preciso olhar na página anterior para deduzir que página é aquela. A gente só pula. Então, se aqui não tivesse, por exemplo, só pularia. Porque eu preciso preencher com Ctrl B campos obrigatórios. Esse não é um campo obrigatório, ele não tem um asterisco. Então, assim, se não tivesse, por exemplo, o ano aqui, timbrado ou escrito, então eu teria que colocar o Ctrl B, porque ele é um campo obrigatório. Mas no caso, nesse caso... Outra pergunta também perguntas? Relacionada à idade aí, né, no caso. É, quando não está informada a idade, eu devo fazer algum tipo de cálculo ou só deixo em branco mesmo? É, a gente nunca pode calcular, tá? A gente só deixa em branco. Sempre em branco, né? Mais uma aqui, ó. Acho que é Magi... Sister Magi, senhora Magi, pergunta, Sister Coronete, como fazer quando aparece o nome abreviado, como Frank e o Ozinho, e etc. Abreviação, coloca abreviado, como que eu faço? Tá. Então, ó, eu vou responder a do abreviado, mas antes eu vou falar disso aqui, tá? Então, aqui, ó, tem um D ponto. Esse D ponto, o que que significa? É nome dela? Pode até ser, mas normalmente é D de dona. Então, títulos a gente não indexa, tá? Então, depois eu vou indexar direitinho. Aqui, ó, eu tenho uma abreviação, certo? O que que eu faço? Ó, primeiro eu tenho aqui doutor. Doutor é título, eu não vou indexar. Depois eu tenho aqui isso aqui. Eu sei que é Joaquim, mas eu não posso colocar... Joaquim, eu preciso colocar o que está no documento. A gente não pode deduzir, a gente precisa colocar o que está lendo. Nesse caso, perguntas? Então, seria como? Joaquim e o M. Isso. Isso. Uhum. Nunca preciso colocar aquele pontinho embaixo, letrinha em cima, eu só digito as letras. Maravilha. Agora, a Priscila Lemes pergunta, quando o documento não tem escrito sexo, eu devo indexar de acordo com o nome ou eu deixo em branco? A gente nunca pode adivinhar, gente. Por exemplo, o meu nome, Michele, no Brasil, é nome de menina. Então, apareceu aqui numa lista de 1800 e pouco um senhor, Michele, sei lá, Corso, e proveniente da Itália. Então, o indexador colocou feminino. Mas eu sei que é masculino, porque na Itália, Michele é nome de homem, não de mulher. Então a gente não pode deduzir, né? A gente precisa indexar o que está no registro. Porque a gente pode acabar atrapalhando a pesquisa ao invés de acelerar a pesquisa. Agora, obrigado, Cícero. A Raquel Sud pergunta. Vamos lá. Vou colocar como está aqui, tá? Quando não tem dados, preencho como em branco, ou seja, Ctrl B. Como assim, quando não tem dados? Quando tem uma linha em branco, não precisa fazer registro. Esse registro aqui, por exemplo, ó, seria, né, Dr. Virgílio Gordilho, sua senhora, duas crianças e criado. Não preciso criar um registro para a senhora, nem para as duas crianças e nem para o criado. Eu crio só para o seu Virgílio Gordilho. Então, não preciso preencher um registro com campo em branco, porque tem a citação de mais quatro pessoas que viajaram no navio. Não é necessário. Bacana. Mais uma pergunta aqui é a seguinte: Cícero Coronete, pode repetir o processo de fazer aparecer essa barrinha? Gostei. Claro, vamos lá. Aqui, ó, mostrar destaque. Tirei o destaque. Mostrar destaque. Opa, ele sumiu. Cadê o meu destaque? Tá rebelde. Tá valendo. Aqui, ó, E ela é apareceu aqui. movível, né? Você segura ela e arrasta. É movível, né? Eu vou preenchendo, vou acompanhando aqui linha por linha para não me perder. Quem prefere fazer no formulário, né? Quem não prefere, vai para a tabela. A tabela fica aqui em cima e
de certa forma facilita quando você tem uma listagem como essa, né? Então, eu acredito que fica mais fácil, mas assim, é muito pessoal. Cada pessoa vai decidir o que, que for melhor, né? É legal tentar. O vertical que é meio complicado, porque daí você vai ter que colocar todos os nomes, aí você põe todos os nomes, depois todos os sobrenomes a gente pode se perder. Então, nesse caso, eu não aconselho. Mas assim, o horizontal e a tabela e formulário para esse projeto, perfeito. Para trocar de cor, eu venho aqui em configurações, destaque, aí eu vou mudar para verde, aplicar. Você escolhe a cor. Entendeu? Também, né? Bacana. Tem uma outra aqui, Cícero. Numa certidão de nascimento, você tem os dados dos pais biológicos e dos adotivos. Qual deles eu coloco no campo nome dos pais? Abro outro registro? Existe uma regra nas diretrizes da indexação que se o registro está riscado ou se tiver escrito cancelado, anulado, alguma coisa assim, nós podemos, né, devemos indexar da mesma forma, tá? Então, não existe uma regra específica para esse caso. Só que, analisando por esse outro, por essa regra, eu acredito que sim, que a pessoa pode e deve criar dois registros, criar um para os pais adotivos e outro para os pais biológicos. Maravilha. Boa. Essa quem perguntou para nós foi a Sandra Rosa Henrique. Pessoal, só dando parênteses aqui, queremos agradecer demais aqui, né, ao Elder Nascimento, que é um outro missionário também do Family Search, que está conosco aqui na live hoje. Ele está fazendo a moderação dos canais aí, tá bom? Trazendo para a gente aqui as perguntas que vocês estão fazendo. Então, obrigado, Elder Nascimento, também nos ajudando. Estamos três missionários hoje aqui, né? Elder Lopes, Sister Coronete e Elder Nascimento. Mais uma, Sister, agora da Daisy Lani Rodrigues. Faz alguma diferença entre maiúscula e minúscula na indexação? O que devo fazer? Não faz diferença, mas assim, as diretrizes da indexação pedem que nós evitemos colocar tudo em letra maiúscula. Mas assim, para um revisor, por exemplo, se ele receber um lote que está todo maiúsculo ou que está, né, meio trocadas as letras, não tem problema, não precisa consertar. O sistema, ele lê apenas letras, ele não faz diferença. Por isso também que é automático, quando eu vou colocar o nome da pessoa, que ele já fique maiúsculo. Eu não preciso nem segurar lá o shift para colocar o U maiúsculo, por exemplo. Showzão. Mais uma aqui, Cícero, da Mirna Patriota, CC Patriota. E quando na lista sabemos que temos 54 linhas, como eu faço com o caso quando o senhor Virgílio tem a esposa, duas filhas e a criada? Deixa as quatro linhas em branco, afinal eles devem estar na sequência do registro. E aí? Sim, eles estão citados aqui, tá? O que acontece? Quando a pessoa vai procurar um antepassado, depois que esses registros forem liberados, se ela procurar lá duas crianças, ela vai achar, né, zilhões. Então, assim, tendo lá o Virgílio Gordilho, o descendente dele vai ver que ele viajou com a esposa, com duas filhas e o criado. Então, ele vai ter essa referência, mas ela não precisa ser colocada na indexação, porque já vai estar o Virgílio lá, ele já vai ser localizável. Então, não há essa necessidade de fazer. Maravilha. Não sei se você já respondeu uma similar, mas a Daniela Inácio Pedro Guimarães, quando a pessoa for casada duas vezes e consta na certidão de óbito o nome das duas esposas, cria um novo registro também? Não, aí você usa somente da mais recente. São as regras da indexação. Boa, Cícero, maravilha. Tenho aqui também uma agora da Daniela. Ah, tá, essa foi dela. Tá. Sim. Existe limite na quantidade de registros a ser criado na indexação da Bahia? Para uma imagem ou não?
Olha, eu espero que exista, porque normalmente numa página assim não tem mais do que 60, acho que 64, talvez até 70 é possível ter, porque às vezes o que que acontece? Tem aqui Leôncio, vírgula, João, vírgula, José, vírgula, então você acaba tendo três pessoas numa linha, você vai criar um registro para cada uma. Mas assim, eu não sei se no sistema já estão bloqueando, porque tem pessoas que acabam criando muitos registros, né? E isso não é legal. Então, assim, o certo é criar um registro para cada pessoa que está na lista apenas. Então, eu não sei te dizer realmente se existe esse limite ou não. Entendi. E bacana, Sister. No caso aqui, estou perguntando também o seguinte: o que que se eu tenho criado, por exemplo, deixa eu só dar uma arrumada aqui. Se eu criei sem querer mais de 100 registros e quero apagar, tem como apagar vários registros de uma vez ou individual? Tem sim, ó. Vamos para um registro aqui, ó. Olha que legal. Eu tô aqui, eu fiz até o registro 5 para preencher, certo? Só que eu tinha criado até o 58, mas aí eu reparei que o resto da lista estava em branco, né? Só tinha realmente 5 registros. Vamos fazer de conta. Eu venho aqui no lixinho e eu peço aqui, ó, excluir todos os registros em branco. Olha lá, ficaram só os 5. Ah, É bem rapidinho. maravilha. Só, né? Bacana, Cícero. Temos aqui pessoal de João Pessoa, de Aracaju, enfim, de várias partes do Brasil. O Daniel Gonçalves pergunta: no caso de registro de dois irmãos, um aparece o nome do pai e o outro aparece filho ilegítimo. Há apenas o nome da mãe. Posso deduzir que eles são filhos do mesmo pai? De jeito nenhum. A gente sempre coloca o que está no registro, né? Fazendo principalmente o Projeto São Paulo, que é nascimento, casamento e óbito, a gente vê umas coisas bem estranhas do registro, mas a gente precisa colocar o que está lá, precisa ser fiel ao registro. Por quê? Quando o descendente for pesquisar, ele vai falar: nossa, mas de onde tiraram essa informação? Que indexador é esse que não indexa o que está realmente no registro? Então a gente precisa seguir realmente o que está ali, né? Pessoas com nome muito feminino, Maria Aparecida dos Santos, colocadas com sexo masculino. Então, assim, tem umas coisas que a gente fica meio preocupada: como assim? Mas não podemos mudar, temos que fazer o que está no registro. Obrigado, Cícero. Agora o Evaristo, pessoal, nosso tempo está acabando aqui na live, a gente vai fazer só as últimas perguntas. Depois, por favor, pessoal que tiver mais alguma dúvida, lembrando que temos o suporte gratuito do Family Search, tá bom? Telefone 0800 891 6465, tá bom? Anota aí então, se você não tem ainda, 0800 891 6465. Atende praticamente todos os dias da semana aí, de manhã até altas horas da noite. Me corrija aí, Elder Lopes, Sister, das 8 da manhã às 10. Como é que tá agora os horários? Das 6 da manhã até as 10 da noite. Menos segunda-feira, que é até as 6 da tarde. E domingos é das 2 às Maravilha. 10. Então, pessoal, tem dúvida aí na indexação, por favor. Pode ligar no suporte do Family Search lá. E também tem o e-mail, que é o suporte@familysearch.org, o nome do site. Tá bom? E tem o chat Boa, também, Sister. né? Tem o chat também lá no próprio site do Family Search. Você vai em ajuda, tem lá comunicação online. Pronto, você também tem ajuda pelo chat. Tá bom? O missionário vai te atender via chat lá. Show de bola. Tá bom? Vamos passar então aqui as considerações finais da Sister Coronete, qualquer outra coisa que ela queira falar, sobre alguma coisa que ela viu aí, que ela ficou assustada, que o pessoal fica atento, e as recomendações finais dela, Sister. É uma das recomendações mais importantes, gente. Sempre leiam instruções do projeto. Tiver alguma dúvida sobre o que fazer, olha no campo aqui, ó, o campinho dúvida. Sempre tem. A dúvida continua? Manda e-mail para o suporte, a gente vai responder rapidinho também. Tá? Isso é muito importante. Aqui, ó, por exemplo, só mais um detalhezinho, né? O nome dele. Eu não tenho, eu tenho uma letra J, eu tenho uma letra R. Eu não preciso acrescentar o ponto. Eu coloco só isso.
do sobrenome, eu vou fazer... Opa, espera que eu coloquei no campo errado. Então, o JR é no nome. Não sei que nome é, não posso adivinhar. O primeiro sobrenome é Souza e o segundo sobrenome é Brás. O resto eu vou deixar em branco e vou para o próximo registro. Tá? Então, assim, doutor, major, alferes, capitão, nunca vou indexar comandante, comendador, alguma coisa. Então, assim, se tiver dúvidas sobre essas insígnias, né, de marinheiros e tal, uma pesquisa no Google. Outro dia apareceu uma palavra lá bem diferente, gente, será que isso é nome? Aí procurei, não, era um escalão lá da Marinha mesmo, então não era para indexar. Então, assim, Google ajuda, grupos ajudam, né, conta sempre com a gente no suporte também, e muito obrigada pelas indexações e revisões que vocês têm feito, a gente é muito grato. Maravilha, querida Sister Coronete, bacana demais as dicas aí, prática de hoje. Muito obrigado. Vamos passar então agora as considerações finais. Acredito que o Elder Lopes está conosco aí. Elder Lopes, suas considerações finais, meu amigo. Eu estou aqui, porque demora um pouco para responder o delay. Tá, sim, as considerações finais é com relação, que a gente vai até falar depois no próximo evento, né? Então, para finalizar, tá? Então, como vocês podem ver, nós temos hoje 27 projetos na base de português. Aqui eu vou dar um desconto de um projeto que não é brasileiro, né, que são dois, um de Portugal e um de Cabo Verde. Então, a gente tem os nossos 25 projetos na base, certo? E o que isso representa? Representa, sim, que a gente tem muito projeto, como esse aqui de São Paulo, que é um projeto de casamento, que já vai fazer 60 dias que ele está aqui finalizado a indexação. E ainda falta, nós estamos com 64 feito a revisão dele. Então, o que a gente pede? Que as pessoas que são revisores possam dar um pouco mais de dedicação na parte de revisão, para que a gente possa baixar realmente esse backlog, como o Adriano mencionou no início, né? Então, a gente precisa que as pessoas façam revisão. Nós temos muito projeto parado, finalizado, esperando revisão, certo? E aí, o que acontece? As pessoas que ainda não são indexador, querem revisar, querem indexar, às vezes não tem projeto para ela trabalhar, porque eu sou revisor, mas eu gosto de indexar, né? Então eu vou lá indexar os projetos, como foi o caso de Minas Gerais, que já acabou. E aí, assim, quem é revisor, tenta fazer as duas coisas, faz dois por um, ou entendeu? Faz uma indexação e duas revisão, para poder ir ajudando. Porque, ó, temos 27, tem projeto com mais de 60 dias parado para ser revisado, e aí se não revisar, não terá, ele não vai ser disponibilizado para pesquisa, tá certo? Mas tirando isso, muito obrigado a todos pelo excelente trabalho que cada um tem feito, tá bom? Muito obrigado. Obrigado, meu amigo Elder Lopes. Pessoal, bacana demais aí, esses dois são fantásticos. A gente quer agradecer demais, então, a participação dos nossos apresentadores hoje, Elder Lopes, Cícero Coronete, nosso amigo que nos ajudou nas moderações aí no chat, Elder Nascimento também, né? Três missionários do suporte aí. Se você quer ser o missionário do suporte do Family Search, tá bom? Todo mundo está convidado, tá bom? Nós já fizemos uma live sobre isso recentemente, você pode assistir nosso canal, tá bom? E todos estão convidados aí para poder colaborar conosco. E você que é voluntário na indexação, como já foi dito, obrigado mais uma vez ao trabalho maravilhoso que você faz na indexação, na revisão de registros, tá bom? Vamos sempre tomar cuidado, pessoal, com esse assunto da qualidade, né? Como já foi dito aqui pelos missionários, o mais importante desse trabalho é a gente fazer com bastante cuidado, com bastante esmero, porque, na verdade, essas informações que são digitadas por vocês, elas vão ser publicadas no site Family Search como uma fonte de pesquisa para as pessoas, né? Então, é fundamental que a gente consiga fazer da melhor forma para que as pessoas, esses ancestrais, possam ser encontrados, tá bom?
Então vamos sempre tomar cuidado aí, dar essa atenção, né? Despender às vezes um tempinho a mais para a gente poder fazer a indexação o melhor possível que nós pudermos, né? Mas vocês têm sido fantástico. O Brasil tem sido realmente um grande exemplo aí do trabalho voluntário nesse assunto da indexação para todo mundo, né? Vocês têm feito muito bem. Você que é indexador, você que é revisor. Lembrando então, pessoal, no mês que vem, tá bom? Nós vamos depois divulgar certinho nossos canais a data. Teremos a nossa live do mês de junho, que vai ser referente à revisão de registros, ao backlog, tá bom? A gente vai falar bastante sobre isso com vocês. E já vai ser também, como o de hoje, uma preparação, né, para o mês de julho, de 19 a 22 de julho. Você já está convidado para estar conosco. Nós teremos, então, a Maratona de Indexação Brasil, que vai ser o evento de indexação do Brasil desse ano. Tá bom? Isso começou a fazer no mês de julho, por ser o mês de férias, tá bom? Também tem uma campanha aí nacional, tá bom? Dos líderes da igreja que vai ser feito, tá bom? Um mês especial, né? Da história da família. O pessoal pode fazer eventos nas estacas com indexação, preparando nomes na árvore, adicionando nomes, preparando nomes para levar ao templo. Então vai ser um evento bacana para o pessoal que é da Igreja de Jesus Cristo, tá bom? Você que não é da igreja e é voluntário, obrigado demais de novo para você, tá bom? E seu trabalho tem sido realmente de grande ajuda para muitas pessoas, tá bom, pessoal? Agradecemos mais uma vez a todos aí que participaram conosco hoje e nos vemos na nossa próxima live. Obrigado, Helder Nascimento, Helder Lopes, Cícero Coronete e a todos os outros missionários do Family Search. Um abraço, pessoal. Até a próxima, então. Tchau, tchau. As histórias que de ti aprendi, num mar de dúvidas uma voz me procura falar. Mesmo lutando não posso mentir e negar. Não havia notado o vazio que agora entendi.
ausência se pode sentir. Vejo nos teus olhos meu reflexo, o que queres transmitir. Só não me deixaste embora, por tempo eu perdi.